que já passaram.
que é o avião que a gente ia atrás. Esta bodeira. Quando a gente faz isto, ele faz. Está aqui imprimido.
que é trazer o carro, tá? Quem diria assim que é trazendo o carro, anda aqui às misturas. Onde é que vou pôr o meu passarinho? Ah, quantos anos já não vem aqui, foi? Olá, Franco, já mexeu na rua. Pronto, aí eu chamo a pôr. Ai!